chamado para ser diretor da Casa de Cultura, a gente propôs um projeto de extensão que visava a formação de agentes culturais, o pessoal que pudesse trabalhar com produção. E aí a gente fazia uma coisa que lá em Minas, né, a gente chama de toró de parpite. Todo mundo, a gente chamou vários estagiários da universidade, e essa molecada começou a jogar ideias. E uma das ideias que a gente jogou para discutir era relacionada à questão do samba. Eu era estagiária da Casa de Cultura e começamos esse projeto bem despretensioso, sim, mas aí vimos a potência que era e o quanto que ele envolveu as pessoas que estavam trabalhando e tal, eu inclusive. Desde o começo era uma articulação, era para ser um projeto coletivo com várias pessoas envolvidas, né? A gente entrou em contato com a dona Vilma, tentou articular o pessoal dos terreiros, entrou em contato com o pessoal das escolas de samba, o pessoal da universidade e fizemos o primeiro Kizomba no encerramento da Semana de Consciência Negra, há mais de 6 anos atrás. Né? No geral, eram oficinas e bandas, aí foram se incorporando outras vontades, outros grupos que foram vindo, a gente foi estruturando as possibilidades de organizar também, que foi uma coisa, que foi um processo, né, de aprendizado. E agora, por exemplo, a gente tem 3 grupos de cultura popular, que vai ser o samba de roda, a oficina de coco que está rolando, o grupo Semente de Angola, que era anteriormente foi o Lata, que também foi uma coisa que participou desse processo do Kizomba. E aí vai ter a banda, hoje vai ter a banda Samba Sim, mas sempre tiveram 1 ou 2 bandas e hoje a gente vai depois, convidamos vários músicos que já participaram desde o início do Kizomba para juntar com a gente, fazer uma espécie de jam session de samba. Meu vaqueiro vem chegando, abrindo caminho pro meu boi passar. Ei, boi! Meu vaqueiro vem chegando, abrindo caminho pro meu boi passar. Meu vaqueiro vem chegando, abrindo caminho pro meu boi. Na primeira reunião que foi feita, né, do coletivo para retomar o Kizomba, para organizar essa edição, surgiu a ideia de fazer um trabalho com as crianças, que é essa coisa da família estar junto, de vir pai, mãe, irmão, todo mundo curtir junto, um momento que foi muito gostoso, e mantendo a proposta original do Kizomba, que é unir a fruição artística com o aprendizado artístico. Pediu licença para entrar. Pediu licença para entrar. Quem adivinha o nome desse animal? Que houve? Que João amava de paixão. O boi. O boi. Como é seu nome? É o boi. Joana. Joana, exatamente, Joana, é o boi. Bicho. João brincava com o boi só no dia do seu aniversário. Aê, boi! Lá vai, lá vai, lá vai. Touro da ponta dourada, vem a ver que beleza, minha linda vaqueirada. A história é uma história recolhida assim oralmente, né? É uma história maranhense que fala sobre o nascimento do boi. Namor é feito, a bicha é forte, amor perfeito, casamento é só... Já há algum tempo a gente faz boi aqui em Londrina. Toda quinta-feira a gente tem um encontro na alma dessa brincadeira de Bumba Meu Boi, esse estudo. Então o pessoal que quiser chegar também é na alma, toda quinta-feira às 20 horas. E aí a gente está conseguindo realizar os três ciclos, né? As 3 festas do Bumba Meu Boi, que é o nascimento, o batizado e a morte. Adeus, eu já vou me embora, é chegada a hora, não posso ficar. Por moça bonita, Deus, tu não vai chorar, Deus, porque para o ano
A ideia era fazer um livrinho bem simples, então a gente usa uma folha de papel qualquer, no caso aqui foi uma folha de papel A4, que a gente dobrou algumas vezes, fez um corte e aí fez um livrinho com capa, contra capa e duas folhas no meio. E a gente fez uns carimbos também, a gente usou como base pedaços de papelão e em cima desse papelão a gente cola EVA. E aí, carinho. Diferente, né? É igual? Na minha prática como professora de musicalização, eu aprendi essa brincadeira de fazer o jogo da memória através da percepção do som. Então, a gente trabalha com os timbres, né, de diferentes tipos de conteúdos que vão dentro dos potinhos. Uau! O que você acha que tem aí? A gente colocou os pares assim misturados e as crianças tinham que descobrir qual era o par, né? Qual que combinava com qual era diferente, qual era igual. O interessante é isso, né? É a pessoa tentar encontrar o par sem enxergar o que tem dentro, né? E é um jogo de percepção auditiva, né? Lentilha! E esse daí? Canjica. Pelo menos a gente acertou que era diferente, né? Toque, botoque, patoque, taque, tiqueque, tiqueque, tumba, tumba, tumba. A gente é a pisada da Jurema, atualmente 11 meninas, 11 mulheres fortes. Há 9 meses atrás a gente começou a estudar os ritmos populares do Nordeste e até então a gente só tinha feito apresentação, né? Foi a primeira vez que a gente puxou uma oficina, né? Uma meio oficina apresentação. Passou um passo básico, que chama Passela, né, que a gente aprendeu. Eu aprendi numa oficina com coco raiz de jerpe verde, lá de Pernambuco. Além da dança, existe o cantar também, né? Então você vai dançar, você vai... E ao mesmo tempo quem tá puxando, as pessoas têm que ir respondendo. Quando chamava para fazer a dança do coco, era quando tinha construído a casa e tava aquele barro no chão, e aí chamava as pessoas para fazer a dança do coco para assentar o barro no chão e pisar firme, e aí depois de uma longa noite de dança, o chão tava liso. Prontinho para varrer. Prontinho para varrer, para ter tudo o chão pronto. E como os gavião saia do meio da sala. Fazia muito tempo que eu ouvia falar do Kizomba e finalmente estou aqui participando diretamente. Sim, também nunca tinha participado do Kizomba e sempre as pessoas falando, tem oficina, é apresentação, as coisas misturadas e é uma coisa super divertida no sentido de das pessoas estarem participando da coisa toda, né? Porto Rico é axé, uma grande nação. Aceitou novamente fazer parte do Kizomba. É uma coisa que está meio que no DNA dos batuqueiros. A gente aprendeu a tocar junto, em bloco, no Kizomba, nas festas que tinha. A partir do momento que a gente teve um conhecimento maior de maracatu, foi apadrinhado por um batuqueiro da nação Porto Rico, a gente resolveu ser um grupo somente de maracatu. E desde então vem tocando só maracatu desde 2010. Escute o Duval, pra minha nação. Meu Senhor, da onda vencida.
proporcionou o intercâmbio dos batuqueiros, né, daqui de Londrina lá para Recife. Então, o reconhecimento, né, dos batuqueiros daqui indo para lá, podendo trazer essa cultura do baque virado para cá, podendo trazer batuqueiros da nação. Esse grupo é um grupo de resistência, é um grupo de militância aí dentro da cultura afro-brasileira e que ainda vai dar muito fruto aí. Né, do Brasil inteiro que é fundamentado dentro de um terreiro de candomblé, né? Porque existem as nações em Recife, mas o Brasil todo e fora estudam o maracatu. Então isso é muito especial assim, para o grupo, né? Maracatu e candomblé não tem como uma coisa existir sem a outra, né? Essa história é mais interessante conhecer, né? Os orixás, são os deuses, são os elementos da natureza, sabe? E é tão bacana isso, como que um grupo novo que começou a fazer parte disso está desmistificando tanto essa coisa da relação, da religião afro, levando para pessoas que não tinham esse conhecimento. E sempre tem espaço para qualquer pessoa que quiser fazer parte. Maracatu é mais do que um batuque, é uma família. Pessoalmente, eu estou muito feliz com essa edição especial do Kizomba, por conta de... O primeiro show que eu fiz com o Samba Sim, minha primeira apresentação com o Samba Sim, foi em novembro de 2006, no Kizomba, na Vila Cultural. E tanto eu como os outros integrantes do Samba Sim, nós estamos muito felizes por isso. É porque a história do Samba Sim está intimamente ligada ao Kizomba, isso é bacana. Tinha uma república em que eles faziam umas festas de samba, né? Inclusive a Raquel do Samba Sim morava nessa república. E eu vi um monte de gente da universidade numa festa que eu fui e falei, nossa, precisa de ter um evento, alguma coisa que aglutine essa pessoal, né? Tem grupos, só que a gente precisa de ter um para-raio de louco, um local onde as pessoas se encontram, né? Com essa lua maravilhosa aí atrás, a gente tá muito feliz com isso. Samba de roda para mim sempre foi assim. A mãe ia fazer, no Kizomba eu via a mãe fazendo. Aí a mãe ia fazer. E aí, como eu era filha da mãe, eu ia junto e respondia. E aí fui aprendendo as respostas. E aí agora eu continuo respondendo.
porque é isso que me dá vontade de fazer, de continuar respondendo. Para mim, realmente é muita emoção de estar aqui hoje fazendo e de estar podendo homenagear a mãe e lembrando dela e fazendo através do samba e fazendo direitinho do jeito que ela gostava de que a gente fizesse, né? Eu não vou na sua casa me arrumar. Isso que a gente trouxe hoje, que a gente tenta reproduzir, é um pouco de uma história de uma guerreira, um ser de luz, uma referência mesmo pra gente dentro da cultura popular brasileira. Falou, falou, falou de eu vi. Falou, falou, falou de mim. Falou, falou, falou de eu vi. Pra gente fazer isso que a gente faz hoje, muita gente morreu, muita gente apanhou, pra gente poder um pouco fazer isso. Então a gente faz em memória da Yamukumbe, a nossa mãe de santo, e fazemos também aos nossos ancestrais, as pessoas que com seu sangue, com seu suor, com seu sofrimento, nos permitiu que esse conhecimento chegasse até nós. E que hoje a gente possa compartilhar com nossos amigos, com nossos irmãos, uma festa tão bonita. Me deixa vadiar por Nossa Senhora, me deixa. Me deixa, me deixa, me deixa. A dona Vê é uma pessoa incrível, que esteve desde o início do Kizomba, em 2005, com a gente realizando, não só participando, mas realizando em vários sentidos, também trazendo a cultura negra, o candomblé, desmistificando também esse preconceito com religião e tal. Mas eu brinco que ela foi a única pessoa que fez 36 quizombos comigo, que foram todos até hoje. Então, essa é uma homenagem a ela. Sempre foi uma homenagem a ela, o quizombo. Mas hoje é mais especial ainda. E axé, mãe. Obrigada. Me deixa eu vadiar por Nossa Senhora, me deixa.